Episódio 3 da temporada 3 de The Kardashians, you guys. O nome do episódio é Tudo é Minha Culpa. Essa fala é de ninguém mais, ninguém menos que Mama Chris. E os detalhes por trás disso vamos elaborar aqui, hoje e agora comigo, Breno Moreiro, seu sommelier de tretas gringas de Tutupel, que sou arroba Breno Moreiro no Instagram, no Twitter, no TikTok, e para os que muito pedem, e realmente pedem, viu? Todo vídeo que eu não falo do cu, o povo vai lá e comenta, ah, esqueceu do cu. Estou falando aqui, tá? É importante que você siga todas essas redes sociais, porque você vai se tornar um cristal e fará parte de um ecossistema, e é com o seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. E eu tenho certeza que você não vai querer deixar de se tornar um cristal, né? Então segue aí, por favor. Tô esperando, vai. Então tá bom, vamos começar. Gente, esse episódio está muito chique, muito especial, porque Kika já começa o episódio com ele, Scott, que é o ex-namorado, né, porque eles nunca casaram, da Courtney. Que hoje, né, tá feliz, etc. Enfim, eles vão pra uma pizzaria. E a Kika tá tipo assim, ai, you guys, tô tão cansadinho. A Dolce & Gabbana me convidou pra ser diretora criativa. Tô tão estressadinha e eu gosto de sair com o Scott porque ele é tão divertido, tão alegre. Ele é tão galera. Eu acho o Scott, quando ele tenta fazer piada, ruim. Mas a presença dele alivia o clima, que as Kardashians são muito dramáticas, né? Antes da gente começar, eu queria te convidar pra uma viagem minha. Não que a gente vai fazer as malas, pera. Eu queria convidar você pra noiar junto comigo, por quê? Lembra que o Kanye falou que não gostava de judeus? O Scott não usava essas duas estrelas de Davi aqui no peito antes. Então, eu acho que é um jeito das Kardashians falarem assim, olha como a gente tá do lado de judeus, diferente do Kanye. Porque, inclusive, a Kika se pronunciou na época. E isso que tava acontecendo aqui provavelmente era na mesma época que o Kanye tava falando aquelas baboseiras. Inclusive, eu tô pra falar sobre, né? Enfim, você acha que eu tô viajando? Exagerando? Porque as Kardashians não dão ponto sem nó, não, gente. Eu falei, né? Ok, estou reparando nisso. Não é o primeiro episódio que ele aparece. Todo episódio ele tá assim. E a gente já tá no terceiro. Enfim, Kika chamou o Scott porque é um papo de solteiros. A Kika tá falando como são os dates dela. Porque não é que tipo assim, ai, vou marcar no shopping de tomar uma casquinha e ir no cinema. Não, a Kika tem que fazer date na miúda. No escondido, é num quartinho. O Scott até comparou ela com a Julia Roberts, né? Uma linda mulher, que ela só vai bater na porta e você fala assim, oi, cheguei. A Kika não quer ser um segredinho. Ela não é uma mulher, assim, de ficar se escondendo. A gente sabe, né, que a gata gosta de se amostrar. Ela quer viver um relacionamento sem tanta paranoia, sabe? Uma coisa mais leve. Ela só quer ficar beijando a boca, Kika. Venha para o carnaval de BH. Tenho certeza que você vai se dar muito bem. Uma platinada... Se bem que agora ela tá morena, né? Uma moreninha, baixinha, bunduda. Minha filha vai fazer tanto sucesso aqui na minha cidade, Belo Horizonte. Se quiser, eu te mostro os melhores rolês, tá bom? Mas, enfim. O que acontece lá é que o Scott falou assim... Nossa, Kika, eu super te entendo, né? Às vezes você tá conhecendo a pessoa assim... Tarará, tarará. Pausa. Será-se que o Scott confirmou que o Pete Davidson fede? Por quê? Presta atenção no que o Scott fala. Ele falou assim, ah, às vezes você tá conhecendo a pessoa e tipo assim, não deu certo. E aí você não quer ver aquela coisa fedida do cara X de novo. Meus amores, quem diz que na internet não dá pra sentir cheiro? Eu reconheço um fedido de longe e eu tenho certeza
que o Scott estava falando do Fed Davidson. E o vídeo dos fedidos vem aí! Outra coisa de sugestão pra Kika, além de vir para o Carnaval de Belo Horizonte, é também sugerir que o Luciano Huck faça um quadro no Domingão do Huck, é assim o nome do programa, que seja encontrando um macho para Kika da Archa do Oeste. Eu acho uma ótima ideia. E aí a Kika me solta que ela está conhecendo alguém. O Scott falou assim, ah, o nome dele é Fred. Ah, Fred não sei o que, Fred não sei o que lá, vamos inventar. E aí a Kika vai pro confessionário, ah, então você tá conversando com Fred? E a Kika, sim, Fred. E chupando o dente, que a Kika adora chupar o dente, ó. E aí o Scott, né, o Scott adora falar de umas putarias assim do nada. Aí ele pergunta assim, ai Kika, não sei o que, não sei o que lá, não sei o que, não sei o que rola. Aí a Kika, eu sou uma menininha de luz apagada. Ah, eu posso fazer uns ensaios assim, mais sensuais, 300 pessoas ao meu redor. Mas quando eu estou entre quatro paredes, é de luz apagada. Gente, a mãe é tão noiada. Libriana, né? Todo mundo de Libra adora uma estética. E a Kika é libriana. Eu acho que isso é baixa autoestima. Como que a Kika D'Archa tem baixa autoestima, gente? Não. Oi. Enfim, vamos passar agora para a parte da Courtney. Courtney está tendo o glam dela se arrumando, porque ela vai fazer um ensaio. E o assessor dela, acho que eu nunca tinha ouvido a voz dele. E se eu ouvi antes, não é memorável. Acho que ele chama Chris Appleton. Não, esse é o Simon. Simon Huck. Parente do Luciano Huck. E aí, a Courtney fala que ela vai tirar umas fotos da balinha dela com Travis Barker, né, que é o marido dela. E aí, por acaso, assim, ai, os homens da DG aparecem, a Dolce & Gabbana. Aí a Courtney, assim, ai, vocês vieram aqui, porque, assim, o escritório daqui, que é do outro lado da rua, vocês vão lá também? Ai, ai, dor de cotovelo! A Courtney está insuportável, né? Até esses três episódios que se passaram até então, eu não estou suportando, tá bom? Ok, beleza. Dito isso, o assessor da Courtney fala assim, ai, que não sei o que, não sei o que lá. Não, e aí cê, eu acho que você devia fazer uma entrevista, né? Porque, assim, você tá fazendo a sua marca, etc e tal. Acho que seria coerente. E aí eles relembram quando a Courtney foi num ao vivo. Acho que era no Today Australia, que é tipo uma Ana Maria Braga, assim. Acho que é mais um encontro, né? E aí a bicha fica muda durante a entrevista. Hello, Courtney, have we lost you? Sinceramente, eu acho maravilhoso, viu? E eu gostei que ela abordou isso. Que é uma coisa leve, né? Uma polêmica leve. O que, que aconteceu? O povo tá lá fazendo pergunta e ela para e fica assim. Assim, né? É o normal dela ficar parada em lugares. Mas é ao vivo. Ela não tava no programa dela. E o cara tá assim, ah, então você não quer falar disso mesmo, né, Courtney? Então, beleza, bora lá. Depois, passa essa baboseira, né? Só a parte do humor, que eu acho legal, sabe? Eu não posso reclamar que elas estão investindo no humor nessa temporada, porque a gente sabe que quando não investe no humor, fica ruim, fica chato. E tudo bom. Uma coisa que eu queria apontar aqui é que a Courtney no confessionário tá com o Chanelzinho dela. E quando ela tá tirando as fotos, ela tá com um cabelão volumoso. Gente, eu não sei explicar o porquê, mas a Courtney de Chanelzinho bem retinho, bem pranchado, gente, ela fica tão bem. Eu não sei explicar. Tanto é que a Kika de cabelo curto, eu não gosto. Mas eu acho que a Courtney fica muito bem. Tanto é que quando ela tá com cabelão, aparece, sei lá, estranha. Não sei explicar. Se alguém conseguir explicar, por favor, me explica. Que eu adoro saber dessas coisas, assim, de combinar cabelo com suas feições. Sabe? E aí, eu gosto que a Courtney está muito empenhada em jogar shade pra todo mundo. Por quê? Eu não sei se você percebeu, ela está vivendo no mundinho dela. É o trabalho dela, a empresa, negócio, barra marca dela, a vida dela, o casamento dela. E aí ela solta assim, tudo funciona porque eu estou cercada de pessoas positivas.
Isso muda tudo, you guys. O shade pro Scott, né? E assim, a Kiki ela é tão safada que ela tá se aproximando tanto do Scott pra mostrar ainda mais o fosso entre ela e Courtney. Mas eu acho que elas vão fazer as pazes no final. Mas até então, eu tenho certeza que elas vão leitar essa briga. Ó. Ai, isso que é briga. Escuta o que eu tô te dizendo. Aí depois, eu já falei isso no episódio anterior e eu tava assistindo com o meu amor. E ele falou assim: nossa, mas é basicamente assim, a Kris Jenner visitando todo mundo, né? E eu disse internamente, né? Nossa, o amor, ele é lindo, né? Porque a conexão, gente, é isso. A Mama Kris visitando todo mundo, puxando assunto. E sabe o que eu acho mais engraçado? Que assim, hoje em dia que eu tenho a vivência das câmeras e tal, imagina o produtor falando assim: ô Chloe, você fica ali perto da lareira e aí sua mãe vai entrar, tá? Segura o menino pra mostrar que você tá muito ocupada com os afazeres de casa, etc e tal. Mama Kris, pode entrar! Ação! Aí a Mama Kris entra, olha. Gente, e a Chloe assim, ó. Ai, inteiro. E a Mama Kris entra assim, ó. Ô, licença, pode entrar. O meu maior divertimento é pensar, assim, nos bastidores de como as coisas estão acontecendo em The Kardashians. Aí a Mama Kris de óculos dentro de casa, né? Aí a Chloe tá assim, ai, gente, mãe, nossa senhora, esse menino... Ai, trocou a fórmula dele. Ai, ele tá com uma alergia. Não que ele tenha alergia, né? Mas agora ele tá tomando leite de cabra. Leite de cabra é forte, né? Eu dou toda a razão pro menino ficar rotando igual não sei o quê. E assim, o Tatum, que é o nome do filho da Chloe, ele é tão bonitinho, gente. Ó, pra você ver, a cabeça dele é aqui. A bochecha faz isso aqui. Ele é igual um boneco da Turma da Mônica. Eu amo. A Chloe aparece com várias faces no confessionário. E a boca dela continua verde. Tipo assim, sabe? Acho que dava pra corrigir. É uma colorimetria, sabe? Não precisa nem fazer outra maquiagem, não. É só entrar lá, puxar a curva do verde um pouquinho pra baixo, sabe? Enfim, deixei aqui minha dica. Aí a Mama Kris tá assim, ah, não sei o que, não sei o que lá. E o Trista, tá tudo bem, amor? Aí a Chloe já começa a gaguejar, né? Não, mas tá tudo bem, não sei o que. A Chloe vem com aquela conversa. Que eu não preciso punir o Trista. Que não é que a gente vai voltar. A gente só precisa ter uma boa convivência. Porque a gente tem filhos, etc e tal. Fia. Ai, que é pelos meus filhos. Fia. Vem aqui. Você precisa punir ele, sim. Não que eu sou de escorpião com ascendente câncer. Não, não é isso. Poxa, Chloe. Depois de toda a humilhação, o mínimo que você tem que fazer é pegar um ralador e passar nas bolas dele. Mínimo. Mas, enfim. Ela fala que não, que a gente se dá muito bem na criação dos nossos filhos. Que ela prefere ter o Tristan lá do que uma babá. Porque ele é família. Aí a Mama Kris, ah, que eu vi ele dando café da manhã pra True, achei tão bonitinho. Como que as Kardashian falam assim, ai não, que a gente tem um discurso feminista. E realmente, tipo assim, são mulheres no poder, né? Vamos aplaudir e tal. Mas o jeito que elas escorraçam as mulheres que vão contra o que elas pensam, estou falando de Jordan Woods. Ao passo que, quando é um macho, tipo, apesar de tudo que o Scott fez, as passa a mão na cabeça do Scott. Apesar de tudo que o Tristan fez, as passa a mão na cabeça do Tristan. A Kika levando faixinha pro jogo do Tristan, sabe? Aí o povo falando assim, ah, que a Kika tá dando em cima do Tristan. A Kika não é idiota. Ela não é inocente. Ela sabia que o emoji da Chloe era um chifre. E ela não vai fazer isso com a irmã. Ela já pode furar o olho, mas só de uma. Que é da Courtney. Por causa do casamento da Dolce & Gabbana. Gente, onde que a Courtney acha que ela tem culhão pra receber o mesmo prestígio que a Kika recebeu do povo lá da Dolce & Gabbana? Ah, me poupe, né, Courtney? Fica aí no seu mundinho, amor. Continuando o negócio da Chloe, ela falou assim, mãe, sabe o que eu fiz que melhorou demais? Eu coloquei limites, tá? Eu vou falar assim, ah, beleza, cuida da sua filha, mas é só. Não vou chamar ele pra ver uma Netflix, ver um jornalzinho, não. Limites. É sobre os filhos? Beleza. Não é sobre os filhos?
casca fora do cerrado. Tudo pau. A Chloe falou, eu não volto com o Tristan. Gente, eu não ponho a minha mão no fogo. Torço muito pra que ela não volte, mas eu não boto a minha mão no fogo. A gente tá falando de Chloe. E aí, ela também solta que ela está tendo dificuldade de se conectar emocionalmente com o Tatum. Aí a Mama Chris fala que assim, é porque ela passou por muita coisa, etc e tal. E a Mama Chris vai soltando umas piadas. E as caras da Chloe são ótimas. Ela fica assim. Nessa parte, a gente lembra que a Chloe é a irmã mais real ali, né? Que ela não se deixa levar. Deixando o clima lá embaixo, aparece a Sensal, conversando com a mãe. Ai, que eu tô em Nova York, gente. Tipo assim, ela no confessionário. Sou tão real. Sou tão diferente das minhas irmãs. Olha como eu fico. Aí a Sensal começa a dar as lições dela de coach, tal qual a Hailey Bibby, que assim, não sei de onde que a Shira que elas pode ter alguma experiência de vida relevante pra falar de estresse e excesso de trabalho. Duas Nepo Baby que se escora no nome da família ou do marido pra ter alguma coisa. A Sensal fala assim, não, porque agora eu tô muito bem comigo mesma. Antes, quando eu vinha pra Nova York, era só trabalho. Mas agora que eu coloquei limites, porque assim, eu não faço 30, 40 desfiles como outras garotas fazem, eu consegui ter um limite entre trabalho e vida pessoal. Então acho que eu tô muito feliz com esse momento que eu tô vivendo agora, fia. Para de falar que você trabalha muito, porque a gente sabe. É nítido que você não trabalha muito. É só você subir uma passarela que a energia baixa. O sal do mundo, ele fica doido pra entrar no seu corpo, ele não consegue. Você é tão sem sal que você bloqueia o sal externo, sabe? Pois é. Aí ela fica assim, ai, Mama Cris, o que, que você vai fazer? Ai, Mama Cris, ah, vou no aniversário da Beyoncé, né, que ela me convidou. Aí a Sensal vira e fala, divertido. Caralho, é a Beyoncé, porra. Você quer mesmo falar que você não liga pra Beyoncé, Sensal? Tipo assim, sabe? Ai, ó, vamos pular, vamos pular. Aí a Mama Cris falou assim, ai, beijo, tchau, você é minha filha favorita. Aí depois, a Sensal falou assim, eu sei que eu não sou a filha favorita. Ela falou assim, ontem minha mãe tava falando que a filha favorita dela é a Kylie. Aí a Mama Cris foi num detector de mentira, era no programa do James Corden. Ele fala assim, qual que é a sua filha favorita? A Mama Cris nem titubeia, Kylie. E o homem falou, verdade. A Kylie não se aguenta, ri, a Kylie belíssima, a Mama Cris cai na risada. É disso que eu gosto, sabe? Desse duo, não da Sensal. Por falar em Kylie, ela apareceu de um jeito muito estranho, tá? Ela apareceu lá na sala de Glam, da Kion, e a Kylie tá toda relaxada, de máscara. Eu acho que a bichinha tava doente, coitada. Olha como que ela tá sentada na cadeira. Isso não é uma postura de uma pessoa, assim, normal. Aí, a Kika só repete o papel dela na DG. Por que que o povo chamou ela? Por causa dos looks. Ah, que ela usou um look de cristal. Aí ela mostra como que foi as fotos. E a Kika tava bonita, né? Já a Kika combina de cabelão, eu acho. E quando eu fui pra São Paulo, que eu fui lá no Iguatemi, e eu passei em frente à loja da Dolce & Gabbana, tava essa foto da Kika lá. Isso foi março? Pro Lola? É, então assim, essa parte da Kika é recente. Já a parte da Courtney não é tão recente assim. Por quê? A Courtney chega lá em Nova York. E aí ela vai dar entrevista, ela falou assim, ai, nossa, que sou muito nervosa no ao vivo, etc e tal, mas a entrevista até que vai tudo bem. Só que essa parte da Courtney, eu sinceramente não quero me aprofundar muito, porque assim, a mãe fica falando assim, ai, que eu sou apaixonada nas minhas balinhas, eu fi, é balinha, sabe? I am so passionate about my canning, you guys, fi, não. Não, não, não. Não vem com lorota pra cima de mim, que aqui eu não engulo. Inclusive essas balinhas suas. Aí, ela, de novo, né, mostrando uma dor de cotovelo. Ai, porque minha mãe, a Kika, jogava uma pressão em mim que eu não tinha um negócio pra cuidar e que eu era menos interessante. Tipo assim, magoou mesmo, né? Traumatizada.
Coitada. Quando eu falo de passado, a gente vê que ela estava lá em Nova York, 12 de setembro de 2022. Gente, isso era para ser usado na segunda temporada. Tanto é que essa temporada, eu já falei no outro episódio, né? Eles estão tentando reciclar a todo custo o que foi cortado da segunda temporada. Porque eles não estão sabendo ainda qual que é o rumo que as coisas têm que tomar. A Courtney só focada no trabalho. Que a gente sabe que ela gosta de viver, né? Cuidar dos filhos, da família. Enfim, o negócio é, se a temporada estreou em maio, era pra elas cobrirem pelo menos de janeiro pra frente, né? Não pegar uma coisa de setembro. Tanto é que, tipo assim, no episódio anterior, eu tava falando do curativo da Chloe. Aí aparecia a Chloe já recuperada. E aí no take seguinte mostrava assim, nossa, a Chloe cortou a cara inteira, que não sei o que. Tipo, que linha do tempo esquizofrênica é essa? Aí eu gostei que a Courtney foi visitar a minha diva, a minha musa, Nina Garcia. Quem assistiu Project Runway vai reconhecer a Nina Garcia, Elle Magazine. E, nossa, gente, a Nina Garcia é uma diva. E a Courtney saindo lá do escritório, gente, tão pequetucha. A gente vê que ela é mini, né? Perto do Simon, que é um vara-pau, parece um bicho-pau. Que ele é magrelo, comprido, do rosto fino. Perto dela, não, ela é uma formiguinha. Aí mostra a vida muito agitada da Courtney, falando que, ai, nossa, uma marca de roupa me chamou pra ser diretora criativa. Pra mostrar assim, olha aqui o que eu faço. A dor de cotovelo gritando, toma uma balinha pra dor de cotovelo, amore. Aí ela falou assim, ai não, que eu também fui no desfile da Tommy Hilfiger, que o meu namorado, meu marido tocou lá. Aí depois, aproveitando que a Sensal também está em Nova York, elas estão muito nova-iorqueiras, né? Aí encontra Courtney, Sensal e Mama Cris. Aí a Sensal começa a falar assim, não, porque a situação da Chloe, né, gente? A gente tem que ajudar ela a lidar com o estresse. Sensal, não, que estresse que você tem na sua vida, amor. Ai, gente, que eu tenho que acordar e desfilar capenga hoje. E aí eu tenho que tirar foto com cara de cu. Ai, que estresse. Ai, coitada da vida dela. Aí é nessa parte que a Mama Cris fala assim, ai, que não sei o que, que não sei o que lá, é tudo minha culpa. Ô, Mama Cris, tadinha, né? A Mama Cris deve passar uns maus bocados, né? Ela fala que é tudo culpa dela, porque ela que criou todo mundo. Então ela que responde por todo mundo. E é esse o bafafá. Agora, aqui, a energia foi lá em cima, né? A Sensal aparece, a energia baixa. A Sensal sai de cena, mas que entra é a caninha do oeste. A Norte, energia aqui, ó. Ó, aqui. A Norte tá fazendo uma prótese de nariz na Kika, com maquiagem. Por quê? Porque elas vão trollar todo mundo. A Kika, a Norte, ela explica que ela gosta de ter um tempo especial com cada um dos filhos. Que assim, por mais que o mundo dela seja um caos, no caso é a preparação para Dolce & Gabbana. Nossa, tá sendo assim, o Met Gala e a semana de moda que a Kika foi na temporada passada, né? Toda vez ela arranja um assunto pra espremer ao máximo. Mas enfim, eu gostei que ela lembrou do humor e trouxe a caninha, que é a Norte, gente. Eu chamo ela de caninha porque ela é a cara do Kanye. E aí, né, beleza. A Kika fala que ela vai ser uma professora de artes. Anika. Eu entendi primeiro que era Anitta. Gente, se a Kika falasse que na trollagem dela ela chamava Anitta, você imagina as lorotas que os Anitters não iam inventar? Porque assim, né, eu gosto muito de ficar no Twitter, apesar de ser uma rede muito tóxica. Os Anitters inventam cada uma. E se falasse que a Kika usou o nome de Anitta, ia falar assim, Anitta, a primeira mulher, eu nem tô falando que a Anitta faz isso não, tá? Anitta, a primeira mulher a aparecer como personagem fictício em The Kardashians. Aí, eles começam a entrar num papo de tipo assim, o Scott tá lá, né, Scott? Aí o Scott fala assim, ô Kika, o que que você ia ser se você não fosse famosa? Ai, que dá uma enrolada. Ai, que eu seria tão qualquer coisinha. Ai, que não sei o quê. Acho que eu ia trabalhar na Macy's, que é uma loja que tem lá nos Estados Unidos. Não conheço, nunca fui, mas acho que é famosa, tá? Quem souber, por favor, comenta aí nos comentários. A Malu chegou, vamos dar oi, mas enfim. Depois elas começam a falar, eles começam a falar de um assunto que é tipo assim, não, a Kika, né?
que quando eu perdi meu pai, eu simplesmente dei um jeito, né? Eu falei, não que eu vou falar no funeral do meu pai, eu nem senti o tranco, não. E aí a Norte fala assim, mãe, um momento. E peida. Do nada! Gente, ela é muito filha do Kanye West. Como pode, gente? Só a filha do Kanye West é capaz de fazer isso. A primogênita, né? Que tem a concentração maior de DNA do Kanye. O mental, eu acho. Depois, a Kika sai disfarçada, coloca uma peruquinha igual da Courtney. Eu achei que foi shade. Falou assim, olha como eu tô caricata com essa peruquinha. Aí a Kika veste uma roupa que eu não entendi, que ela fica segurando aqui, ó. Ao invés dela botar nos braços, né? Enfim. O segurança, achei ele um pitelzinho. Ele falou assim, ai, quem é você? Que não sei o que, eu sou o segurança da casa. Aí a Norte, é minha mãe, né, seu louco? E aí ela sai e depois chama a Chai Chai. A Chai Chai, gente, a menina tava na dela. Devia estar assistindo um desenho lá no celular. Bolo fofo, né? Descobri que existe o bolo fofo. Aí a Norte puxa ela. A Norte tá vestida igual a senhora. Aposentada rica, que frequenta spa meio-dia. A Chai Chai já tava em outro mundo, doida pra dormir. A Chai Chai não reconhece a Chicago, né? A terceira filha da Kika. Aí eles ligam pra Mama Cris. A Mama Cris, ai, nossa, que não sei o que, vou te trollar, etc e tal. Pipipi, popopó. Aí a Kika vai e solta. Não, de novo, trocando farpas com a Courtney. Não, porque agora eu sou a nova dupla Courtney e Chloe. Porque eu e a Chloe somos muito próximas. Ai que eu estou trolando as pessoas. Eu sou a nova Chloe Scott. Kika, para, né? Menos. Bem menos. E aí no final, a Kika mostra que ela é uma mãe muito boa. Porque ela fala assim, a Norte, quando ela tava indo dormir, ela falou assim, mãe, muito obrigada. Hoje o dia foi maravilhoso, foi perfeito, te amo. Nunca me diverti tanto. Achei bonitinho, tá? Não vou mentir. Aí depois mostra a Courtney, you guys. Ela em Nova York, andando com uma roupa horrorosa. Falando que, ai, nossa, Nova York muito corrido. Mas a minha maior prioridade é a minha família e meus filhos. Caso vocês não saibam, eu amo cuidar da minha família, you guys. De novo, mundinho Courtney, né? Pra reforçar que ela vive em outra galáxia, muito diferente das irmãs. E aí só deu ela e a Kika nesse episódio. Volta pra Kika, chegando em Milan. I'm arriving to Milan. And my stylist, she forgot her passport. E aí, a Kika deu uma despirocada. Por quê? Era pra aprovar os looks. Quem que aprova os looks? Acho que era detalhes finais, né? Mas a Kika adora fazer um drama. Ela falou assim, ai meu Deus, está tudo perdido. Parece que não tem nada. Aí a Kika fala assim, em reunião com os homens da Dolce & Gabbana. Eu acho que não tá bom. E o homem falando assim, acho que tem que ter um véu. E a Kika, acho que não. Ah, que não sei o que. E a Kika, acho que não. Ah, que não. E vai se criando um clima terrível lá no camarim da Dolce & Gabbana. Porque a Kika não tá concordando com nada. E aí você pensa, a Kika é meio lerda, né? De jogar contra ela mesma. Que dá a entender que a Kika não entende nada de moda, sendo que ela foi contratada, convidada pra ser diretora criativa da Dolce & Gabbana por um desfile. E aí vai lá e aparece o vestido que a Virgínia usou na festa da Maria Alice. Deixei aqui pra você assistir. Um vestido que custa 25 mil reais. E não tinha nada a ver com a festa, né? Mas, enfim. A Kika falou assim, acabou. Não sei mais o que eu faço. Minha estilista não tá aqui. Ferrou. Acabou o episódio. Aí, cenas do próximo episódio que eu acho que vai acontecer. A Courtney chorando. Que ela tá assim, meu Deus, a Kika tá literalmente me copiando. Enquanto que aparece Sensal e Kylie andando de cavalo. Aí termina com a Sensal assim, recebendo a seguinte pergunta. E como tá a gravidez? Isso aqui não cola. Não, ela não está grávida. O que aconteceu é que ela tem uma égua que tá esperando um potro. Eu acho que ela já falou disso em algum lugar, se não me engano, na temporada anterior. E tá querendo jogar o mesmo bait nessa temporada. Fia, desiste. Sua história é tão desinteressante que você tem que ficar procurando bait pra ver se rende ali um pouquinho de coisa pro povo falar. A gente sabe. Aqui não, tá? Sem sal aqui, não se
criada. E no pós-crédito, que esse episódio tem pós-crédito, a produtora comenta com a Kim assim, não, que a cena do peito da Norte foi muito engraçada. É a Kika. Eu não falo essa palavra nunca. Jamais. Não repita essa palavra aqui comigo. E eu fiquei pensando assim, você imagina a Kika Darsha peidando? Esse rabão dela, o tanto que o peido deve ter que navegar pra sair entre as duas nádegas da Kika. Te deixo com essa, tá? Cristal, eu gostei desse episódio, viu? Eu achei engraçadinho, leve. Teve uma fofoquinha ali, uma fofoquinha aqui. Tô satisfeito. Eu quero saber de você. Gostasse, meu Cristal? Pois bem, comenta aí. Quero saber de tudo. E fico te esperando no próximo vídeo, neném.